Olá, meus amigos, que alegria poder falar com vocês. Eu estou em peregrinação, olha aqui, ó. Passaporte na mão. Na verdade, eu saí de São Paulo já com um grupo de 50 pessoas. Comigo somos em 51, viajando pela Obra de Maria. Aqui, opa, virei errado. Viajando pela Obra de Maria nessa parceria com a Canção Nova. E a gente está indo para a JMJ, lá para a Polônia, para Cracóvia, nessa experiência que a gente deseja viver com o Jesus Misericordioso, com a própria irmã Maria Faustina, que revelou muito dessa devoção, para esse encontro com o Papa Francisco, mas também com João Paulo II, ali no seu país, também na sua cidade, onde ele foi pároco. A gente vai ter a graça de visitar e de conhecer um pouco mais dessa devoção à Divina Misericórdia nesse ano da Misericórdia. Então, quero convidar você a me acompanhar também com o Diário da Santa Faustina. Eu não tenho esse novo, a edição nova, mas eu tenho essa daqui e eu quero já deixar uma mensagem para você, porque a gente vai seguir nessa peregrinação. Serão 17, mais 17 dias de peregrinação e eu quero que você me acompanhe nesse day by day, dia após dia, para que a gente possa viver essa experiência com um Deus de misericórdia. E aqui no número 532, olha aqui, ó, já está marcadinho aqui no meu Diário de Santa Faustina, Jesus diz assim a ela: hoje penetra no espírito da minha pobreza e dispõe tudo de tal forma que os mais pobres em nada possam te invejar. Não são grandes prédios e magníficas instalações que me dão satisfações, mas um coração puro e humilde. Então, aqui nesse aeroporto de Amsterdã, a gente vai seguindo para Paris ainda, onde vamos visitar Nossa Senhora das Graças, na Medalha Milagrosa. Depois a gente vai seguindo nosso roteiro e você vai me acompanhando. Mas não são, ó, grandes prédios, não são grandes instalações que agradam o coração de Deus, mas sim um coração puro e humilde. Eu começo assim com você, esse diário de bordo aqui, nessa peregrinação para JMJ. Vamos juntos!